E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link, se você baixar em outro lugar não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta, você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial, e o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Joshin, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês do Free Fire, sim, tropa. Hoje eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar pegando o Token Boia B, tá, rapaziada? Ele vai estar chegando aí no nosso dia 21, mas é 21, não lembro. É dia 20, tá, no Free Fire, desculpa, tá, rapaziada? Então, galera, assiste o vídeo até o final pra você descobrir onde você vai pegar ele, porque ele vai estar espalhado no mapa. E aí eu vou mostrar os locais, tudo, falar, explicar tudo certinho pra vocês, tá, tropa? Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, se você ganhar código de diamante, rapaziada, eu tô soltando muito código de diamante lá no meu Instagram. Então, me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo na tela que eu vou mandar código pra você no meu Instagram. Eu tô dando 10 segundos se você tá indo lá: 10, 9, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, rapaziada. E tropa, é o seguinte, tá? Se você quer agora ganhar codiguinho da camisa do Corinthians, codiguinho da barba, codiguinho aí, rapaziada, da nova incubadora e vários outros codiguinhos, vai aqui na descrição do vídeo, tá? Ou no primeiro site do comentário fixado, entra lá e pega seu codiguinho de graça agora, fechou, rapaziada? E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também e pega lá diamantes de graça também, tá ok? Então aproveita os dois sites, pega suas recompensas agora, beleza? Bom, gente, olha só, tá? Estamos aqui no Free Fire, né, rapaziada? E tá aqui o eventuzão, rapaziada. O eventuzão aqui, ó, praia de inverno, né? Não é de verão, eu falei de verão, eu acho, não sei. E olha só, tá? O token aqui, Boia A, rapaziada, a gente consegue pegar ele fazendo missões diárias, né? Todos os dias a gente entra aqui no jogo, pega ele tranquilo, tá? É bem fácil pegar. E o token Boia B, rapaziada, ele vai dropar no mapa, tá? Tropa. Bom, ele vai dropar no mapa a partir do dia 20 e até dia 21, tá, rapaziada? Serão 2 dias só pra você estar pegando o token. E ele vai estar espalhado no mapa, tá? Possa ser que ele esteja em tokens no mapa, ou seja, em algumas caixas, né, rapaziada? No mapa de meio castelos de areia, você vai ter que atirar e destruir. Ou possa ser que ele esteja dropado no mapa. Na gringa, ele veio no chão, ele veio no, nos castelozinhos de areia, né? Que você tinha que ir lá, quebrar pra ele dropar, tá? Mas aqui no Brasil, não sei se vai estar do mesmo jeito ou vai estar no chão, né, do mapa. Então, essas duas opções, tá? Se você for no chão do mapa, tranquilo. Se for nos castelinhos, é só você rodar no mapa procurando. Você pode encontrar o Token Boia B lá, fechou, tropa? E aí, com ele, você pode estar trocando pela skin aqui, a do Boia Emergencial, que é uma skin feminina muito da hora, tá? Aqui ela, tá, rapaziada? E amanhã também chega um novo evento de recarga. É evento de recarga aí da melancia, da panela da melancia. Muito top, tá, rapaziada? Ela vai estar chegando amanhã no nosso jogo, tá, ok? Então é basicamente isso, tropa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui!